Pois não, por favor. Presidente, eu queria vai encerrar a votação. Um esclarecimento e uma questão de ordem a Vossa Excelência. Eu recebi a notícia de que houve um acolhimento por parte de uma questão de ordem formulada a Vossa Excelência para que a PEC 215 pudesse ter a sua sessão realizada no dia de hoje. É verdade. Sendo que, presidente, eu participei ontem, inclusive, do processo de negociação onde o presidente da comissão, o deputado Florencio, convocou a reunião para terça-feira da semana que vem. Eu hoje sou presidente da comissão de educação, presidente, com todo respeito a Vossa Excelência, isso é uma violência. Convocar uma reunião, na prerrogativa quem tem é o presidente da comissão. Então eu questiono a Vossa Excelência, porque não será de bom tom para essa casa, era vencido, matéria vencida, democrático, que eu sei que Vossa Excelência tem a colocação dessa sessão no dia deputado, de hoje, matéria, gostaria de pedir a Vossa Excelência que revise esse posicionamento. Não, matéria vencida, as reuniões extraordinárias das comissões serão convocadas pela presidência respectiva de ofício por requerimento de um terço dos senhores membros. Foi o que aconteceu. Mas o presidente já convocou, acordamos, a matéria será apenas lida, o relatório, sem ser votada, a matéria vencida, deputado. Vamos encerrar a votação. Presidente.